que batida foi essa? Ai, dirige melhor da próxima vez, hein, por favor. Ai, me quebrou toda. Não foi minha culpa, não. Você que não me viu e aí bateu em mim. Ali, deixa pra lá. Que agora eu vou no banheiro e já volto. Tá bom, irmã, mas não demora. Enquanto isso, eu vou brincar de escorregador. Ai, bora lá. Tchau, eu vou lá no banheiro. Tchau, irmã, eu vou lá no escorregador. parecendo que tá muito divertido. Eu também vou entrar com você. Ai, ai, que delícia! Vamos brincar! Olha ali, uma flautinha! Vou lá pegar. Deixa eu ver. Ai, que flauta linda, vou tocar. Mas será que é a flauta? Eu também usei a flauta.
Flautinha? Já sei, ele tive uma ideia. Espero que isso dê certo. Isso! Consegui! Lili, minha ideia funcionou! Nós não somos mais sereias! Que legal, irmã! Voltamos ao normal! E já que nós já nos molhamos mesmos, já podemos pular na piscina grande! Yay! Bora lá, Li! Li! Antes de tudo, eu vou colocar sua boia pra você não se afundar. Eu e Li esperamos que vocês tenham gostado deste vídeo e... Se vocês gostaram desse vídeo, não esquece de... se inscrever no canal. Dá o seu like. Like. Chama de likes. E compartilha esse vídeo com seus amigos. E, pessoal, hoje eu e Lili vamos mandar beijinhos especiais para...